Aqui quem fala é Yoshi 10, tá piscando, tá gravando. Esse é mais um episódio do Valente Fazendo Chuva, grande jornada pelo RN. Estamos chegando aqui no município de Pacifica, família. Lembrando que esse é uma revisão do da primeira etapa, viu galera? Como eu falei da outra vez, né? Teve chovendo, choveu muito na primeira etapa, então vários municípios eu deixei de documentar. E vocês viram que no episódio 4 eu fiz a montagem lá, aí entrou Serrinha, Santo Antônio, São José do Campestre e Lagoa Danta. Quem quiser ver um pouquinho sobre Santo Antônio e São José do Campestre, eu cruzo esses municípios no episódio 1 do Valente Fazedor de Chuva, viu família? Caso vocês quiserem, só dá uma passadinha lá, beleza? Para conferir o vídeo. E para não ficar estranho, né, o final da primeira etapa, eu decidi voltar nesses municípios aqui, né, desse trecho, para poder documentá-los e ficar melhor, né, a série. E nesse momento estou no município de Pacifica, galera. É um município pequeno que faz divisa aqui com a Paraíba, assim como os outros dessa emenda, né, da primeira etapa, dessa adaptação que eu fiz. Quando eu passei aqui, lembrando que eu vim sentido de Mão das Gameleiras, Serra de São Bento, para depois descer para cá. Porém, nessa adaptação, né, nessa revisão, eu estou fazendo indo, né, sentido a Serra de São Bento, Mão das Gameleiras. Aqui é o município de Pacifica. Por aqui que você tem que pegar para poder ir para Serra de São Bento, Mão das Gameleiras. Outra, também é esse município aqui, é o acesso por aqui, quem quiser conhecer a Pedra da Boca, o melhor acesso é por aqui, tá galera? Embora a Pedra da Boca pertença ao município de Araruna, se eu não me engano, posso estar errado, se eu não me engano, é Araruna. O melhor acesso fica sendo por aqui, pro Pacifica. É perto, entendeu, daqui. Tanto é que dependendo do ponto, dá pra ver por aqui. A Pedra da Boca. Poderia ir lá agora? Poderia mostrar pra vocês, mas devido ao tempo, né? Vamos ganhar tempo, né, família? Ó, galera. Essa daqui é a prefeitura de Pacifica. Deixar aí o trecho aí de quando eu passei por aqui, galera. É, galera. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo, dessa descida. Foi bem emocionante. Acabamos de chegar aqui na prefeitura de Pacifica. E vamos embora agora pra Nova Cruz, galera. Falta ainda 3 municípios. Eu tinha me esquecido lá em cima de Mão das Gameleiras ter dito Pacifica. Mas faltava também Pacifica. Vamos embora. Agora tem muito chão ainda. É, como vocês viram, né? A primeira etapa foi com bastante chuva. Embora. Liga pop. Não deixa morrer não que... Deixa morrer não. No caso, você desligou, né? A pop não morreu. Você desligou. Vamos por aqui. Vamos dar a volta aqui. Que eu pensava que era uma pracinha. O município, ele tem esse pedaço aqui, tem o outro de quem vem de Serra de Santo Antônio, São José do Campestre, né? Ele faz meio como fosse um mais, entendeu? Um X. Vamos cruzar aqui. Vamos aqui na igreja. Que é a igreja de Nossa Senhora de Fátima.
município de Pacífica. Vamos por aqui. Eu sei que aqui em algum lugar tem um mirante, mas não é para ele que nós iremos. Se não me engano, a feira daqui foi ontem, que teve feira, que a feira daqui, se não me engano, é no sábado. Ainda bem que isso daqui tá tão recente, tô achando que a feira aqui, na verdade, é no domingo. Mercado Público Municipal. É um município que eu acho muito charmoso, sabe? Até porque ele tá num pé de serra. Lembrando que hoje é um domingo. Destacando que esse episódio, né? Esse episódio estão sendo gravados logo após a segunda e a terceira etapa. Embora que esse episódio faça parte da primeira etapa, ok? Eu sei que tem um canto aqui, família, que é um mirante. Não sei onde fica. Só destacando que o foco aqui não é turístico, é apenas a gente visitar o município. Claro, depois eu dou um destaque melhor. Mas em município eu tenho acesso, digamos, de certa forma fácil. Eu acho que o mirante é ali em cima. Como a gente faz para poder ir lá? Pacifica um parque, ó. Ecológico, homem pacifica. Legal, né? Vamos fazer o seguinte, pelo que eu tô entendendo é por ali. Vamos lá, qualquer coisa eu encerro nesse mirante. Tem uma seta ali. Olha. Vamos chegar lá nesse mirante. Deixa eu ver, tá piscando, tá gravando 5 minutos. Se não vi, o episódio também vai ficar muito curto. E não é essa a ideia. Seria aqui? Vamos aqui. É, eu acho que é aqui. Lembrando que hoje essa emenda, né, dessa primeira etapa, né, digamos, fazendo os municípios da maneira correta, do jeito que eu programei a série, vem meu primo aqui atrás com a Pop 110i. Uma curiosidade, galera, quando vocês assistirem a segunda etapa, que serão mais 6 municípios, vocês irão ver ele na Traxfly. Por quê? Porque a segunda etapa, como eu falei, foi gravado antes. Observação, família, aqui eu nunca vim, tá? Tô vindo pela primeira vez. Que parece, se eu não me engano, o nome desse mirante é mirante... Ah, não lembro o nome não, mas parece que aqui dá pra ver alguns municípios lá de cima. Vamos lá em cima. Acredito que dê pra ver também a Pedrada da Boca, pela altura. Ou não. Deveria. Acho que não, que a Pedra da Boca é por trás dessa serra aí, ó. E vamos subindo. E vamos subindo. Como eu botei aí, né? No início, vocês já sabem qual é a mesorregião e microrregião a qual faz parte o município de Pacifica. Eu estou curioso para saber. Provavelmente já sei, porque eu já editei. No caso, nesse momento eu não sei, né? Eu tô gravando, mas no momento que eu editei, eu sei. Proibido trânsito de moto na área pavimentada do mirante. Ok, mas é como a gente só vai, né? Aqui, né? Na área pavimentada. Como assim, boy? Bem, eu acho que aqui pode andar, né? De moto. Esse vai ser um dos primeiros que eu vou sair aqui a pé. Vamos aqui comigo a pé. Vamos ali no mirante, família. E, galera, só uma curiosidade. Indo direto, né, antes da entrada do mirante, você sai do município, né? Já segue pra Serra de São Bento. Ou seja, qualquer coisa, já vou ir finalizar esse município aqui mesmo. Que pra ali já finaliza, ok? Bora aqui comigo no mirante. Mirante Alto de Timbaúba. Alto T Timbaúba. O que significa esse T? Não sei. Vamos ver ali. Terra da Timbaúba. Alguns gatos. E só a gente aqui. É, família. Bem massa. Aí embaixo tá a cidade Pacífica. Vamos ver se você me localizar. Cidade Pacífica, toda aqui embaixo. Ok?
Serra de São Bento é pra aqui pra cima. Deixa eu ver aqui. Posso estar enganado, pra acolá deve ser São José do Campestre. Posso estar enganado. Mas aqui embaixo nós temos Pacifica. Pelo que eu vi, sobe ali. E aí, será que dá pra entrar aqui? Dá não, tem cadeado. Deixa eu ver. Tem um cadeado ali. Dá não. Lá em cima aqui ia ser massa. E essa é a cidade pacífica, família. E é isso aí, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Embaçando não. Dá pra ver se tá embaçando. Dá não, com esse novo. Essa nova case aqui atrás melhorou bastante a dissipação de calor. E essa é a cidade de Pacifica, família. Direto aqui desse mirante. Peço quem puder se inscrever, se inscreve, deixa o like, ativa o sininho, beleza? E vamos pouco a pouco conhecendo aqui os municípios do Rio Grande do Norte, abrindo cada vez mais esse mapa. Beleza? Vou ficando por aqui. Valeu, falou e fui, família. Valeu.